E aí, gente, beleza? Recentemente eu fiz um vídeo aqui sobre esse violão, mostrando o som dele microfonado, né? Utilizando vários microfones. E agora eu tô fazendo um vídeo com ele plugado, né? Ele plugado é interessante porque, além dele ter o captador piezo, ele também tem um microfone interno. Eu vou te mostrar aqui o som dele somente com o piezo, que eu acho bem esquisitinho, mas quando coloca o microfone já fica mais interessante. Ele, quando fica só o piezo, fica dessa forma aqui, ó. Eu acho meio que sem peso, né? Sem piezo. Enfim, olha aí, ó. E você pode fazer a mistura do captador piezo com o microfone do violão. Só deslizando essa barra aqui, ó. Eu vou colocar agora metade, metade. Agora só o microfone. Metade, piezo, setenta e cinco por cento de microfone, 75% de piezo. Microfone. Metade, piezo. Eu vou deixar aqui em metade, metade, tá? Tá, então ele plugado em linha, né? Você vai ter uma sonoridade mais interessante dos loops, né? Eu mostrei no vídeo microfonado e você ouvia os loops somente pela caixa acústica do violão. Quando você está com o violão plugado, você já vai tocar o loop já direto nas caixas de som, né? Ali onde ele está plugado. Então a sonoridade do loop já vem bem mais interessante. Os efeitos vão ficar mais interessantes quando você está com o violão plugado. Então é isso aí, espero que você tenha curtido o vídeo. Para finalizar, eu vou tocar a mesma música que eu toquei no vídeo anterior, né? Que eu fiz o vídeo com o violão microfonado. Eu vou tocar a mesma música, só que agora plugado. E um detalhe é que eu fiz o baixo com o próprio violão, utilizando esse efeito de oitavador. Eu até coloquei uma descrição, né? Eu coloquei um texto explicando esse detalhe no vídeo anterior. E aqui eu já tô deixando logo, falando logo aqui no vídeo, tá?
Então, espero que você tenha curtido o vídeo, deixe seu comentário aí, o que é que você achou. Eu sei que os comentários são divididos, uns gostam, outros não, desse lance de violão tecnológico. Tem os que preferem madeira, outros acham interessante o lance de um violão com toda essa tecnologia. Enfim, deixa seu comentário aí, um grande abraço, tudo de bom, fique com Deus. Valeu!